suá, louco aberto. Ao pé da viúvina, verde que quero verde, foi bom demais. Samuel, não tire pra um lugar. Junto com Sim Jesus, campeão, a sementinha e você especial, volta! Vamos para iniciar. É isso, pessoal. Você está no seu lado, está no canal de vídeo. Tchau, vamos ouvir. Até amanhã. Aham, que bom que você chegou, mocinho. Eu queria muito falar com você.